Yasulu, o confirma o. Me bate mal o bamutolo, isso é muita zara, na zemi mutolo na isso lá. Ana zemi, ana zemi yasimu. Manik de chod, mana como confirmação. Ana zemi, Karina ana zemi. Ele não lhe somos na mesma hora. Não é zemi, não Karina tu as ana zemi. Ana zemi é muito chique. Mas tu se anda por da boa. O maledicção é zana. O maledicção é zana. É muita louca e não gosta de abalar. Ele não lhe somos na mesma hora. Não é zemi, não Karina tu as ana zemi. Ana zemi é muito chique. Mas tu se anda por da boa. O maledicção é zana. Maledicção é muita louca e não gosta de abalar. Não. Alta matéria não está na boa. Super alta. Mas muito o mundo é com a suki na it. Que se é um simbite maledicção um simbite. É essa simbite. Zemi é um alade de amor. Problema de zaga minha mãe lida. Minha mãe zaga. Os pushback. Não é o que eu tenho. Eu não me dá lá que eu vou agora vou manter o mato. Aí me sai. Aí me sai o burro. Na linha da gatinha a querer a costura na cidade para ligar. O que é a bem celibado. Que é perfeito. Meto kutata mabondeli yeskuta ngumunize bemundeko leki na yo komi bongo kutu mabondeli bona ngati bona kale ngamuna na mwana nga mwasi na bondela kona bibi ati na bondela kai mama na ima bondela mwana apo tulona eza na sana zimi ana zimi yasimwe manik de chod mwana kama confirmation sana zimi kali na ana zimi. Ele não lhe somos na mesma hora. Não é sem nunca entrar sem sem. Aí é sem ir a mochi. Mas tu se anda por da boa. O maledicção é zana. O maledicção é zana. É muita louca e não gosta de abalar. Não. Alta matéria não está na boa. Super alta. Mas muito o mundo é com a suki na it. Que se é um simbite maledicção um simbite. É essa simbite. Sem ir a um alade de amor. Problema de zaga minha mãe lida. Minha mãe zana. Os pushback. Não é o que eu tenho. Eu não me dá lá que eu vou agora para a mãe que eu mato. Aí me sai o burro. Aí me sai o burro. Na linha da gatinha a querer a costura na cidade para ligar. O que é a bem celibado? Que é perfeito. Mas tu conta até uma bondeli. Eu escuto um monize de mundeco. Leque na eu comi bongo. Conta uma bondeli por angate por angare. Ngamu na na moana ngamu as na bondela por a pipi a ti na bondela. Kai mama na ima bondela. Moana apo. Ngamu na ida YouTube na clasha. Mama na ibu profete sa sista kuta por angare. Zama oyo kape puyer na. Voilà. Abonne-toi. Abonne-toi.